Foi realizada uma solenidade na prefeitura para a apresentação aos agentes de trânsito das bicicletas que vão ser usadas em Poços. A ideia foi bem aceita por eles. Tem tudo para dar certo, né? Por causa que é um meio de transporte ágil, não gera custo. Na verdade, o custo é muito pequeno, né, em relação a um veículo automotor. E a agilidade é bem mais ágil na área central. As quatro bicicletas e os capacetes que vão ser usados foram doados à prefeitura através de uma parceria da concessionária Ritmo, da Ciclopoços e da Associação dos Ciclistas. O Departamento de Trânsito procurou a gente com a intenção de implantar na cidade o serviço de bike patrulha. E a gente, na mesma hora de prontidão, já tentamos aderir a esse projeto, sendo que é um projeto muito bacana, vai ajudar muito na mobilidade dos agentes de trânsito, vai ajudar muito na segurança do trânsito na área central da cidade. E a bicicleta é o veículo do futuro, então vai somar muito com isso aí, vai ser uma ação muito bacana, é uma ação pioneira na cidade, que eu acredito que vai dar muito, muito valor para os agentes de trânsito aí. O projeto foi apresentado e nós compramos a ideia, achamos muito válido. É uma forma de incentivar o esporte e é um projeto inovador. E quando é um projeto que a gente admira e gosta, nós estamos sendo dispostos a patrocinar, a ajudar. A meta é diminuir os custos para a prefeitura, incentivar o uso de bicicleta e, em alguns casos, ter mais agilidade no atendimento. A bicicleta hoje em dia, a bicicleta é o veículo do futuro, né? Ela está vindo de encontro às expectativas aí de mobilidade urbana, né? Então, a gente, como uma secretaria engajada no trânsito, a gente tem que abraçar essa ideia e fazer da melhor maneira possível para a gente aí. Além de estar realizando a operação de trânsito, estar realizando as várias demandas do trânsito, vai estar fazendo bem também para o usuário, para o agente, né? Ele vai estar se realizando aí uma operação aí de energia, de saúde, né? Vai ser muito bem-vindo também nesse critério aí.